Eu estou com Pedro Aquino, gerente de marketing da Ford. Tudo bem? Tudo bem, prazer estar participando aqui com vocês. O prazer é todo nosso. Eu queria que você falasse dos lançamentos hoje da Ford. A Ford está mostrando aqui na Fenatran esse ano toda a sua linha renovada do Ford Cargo. O Ford Cargo já tinha aí uma certa idade e nós esse ano aqui são 11 novos modelos e totalmente renovado. A suspensão é totalmente diferente, a cabine é completamente nova, é muito superior à antiga, muito conforto. Então é isso praticamente que nós estamos mostrando aqui. E o que tem de novidade? O que vem por aí? Então, a gente acabou de anunciar hoje aqui também, nosso presidente estava aqui, anunciou que nós vamos fazer mais um investimento de R$450 milhões para os próximos anos. E isso inclui a entrada da Ford no segmento de extra pesado, que era o único segmento que a Ford ainda não participava. Parabéns pelo belo trabalho. Ford Brasil.